that doesn't mean there isn't still evil out in the world. It's our job to make sure they don't get their way. We train for any situation. Just like the old days.
saca só! Eu tô o próprio rei da sucata! Você ouviu isso? Diria que essa é a próxima saída. Eu tô pressentindo uma treta. Isso vai demorar um pouco. Mm-hmm.